Olha, atenção para esta notícia, informação de momento, hein? Aqui a notícia não para, aqui a notícia não para, porque agora há pouco, produtores e estudantes do Seringal Catuaba realizaram um protesto contra as péssimas condições das pontes do ramal Belo Jardim. Segundo os manifestantes, tem estudante que caminha até 16 quilômetros para poder chegar à escola. Aí não dá, né, meu amigo? Aí não dá! Cadê o Senildo Melo com esse material? Roda as imagens. É isso mesmo, nós estamos no ramal Belo Jardim, zona rural de Rio Branco. Nossa equipe de reportagem recebeu a informação de que produtores rurais desta região estão protestando devido às péssimas condições das pontes e que acaba prejudicando o escoamento da produção. Nós vamos até o local para trazer as informações com exclusividade dentro do Gazeta Alerta. Nós já estamos chegando aqui no local onde os moradores estão enfrentando dificuldades para trafegar aqui no ramal Belo Jardim. Uma das pontes é essa aqui, ó. A gente pode perceber que ela já está bastante deteriorada aqui, ó, porque ela é feita de madeira e as partes onde normalmente era para ter um reforço já estão desgastadas, olha. As pranchas, principalmente. E aí foi feito pela prefeitura um desvio aqui na margem onde passa o Igarapé. Mas a gente percebe que com a ação das chuvas, esse bueiro aqui logo vai se romper na força do inverno. Aqui estão os estudantes, olha, que estudam aqui na escola Dr. Augusto Monteiro. Vou conversar aqui com o presidente da associação, a gente está acompanhando, ele está mostrando a dificuldade que é. E se não consertar isso aqui no período do inverno mesmo, vai ficar complicado, né? Vai ficar complicado. Isso aqui nós já fizemos documentação, já deixamos no DARAC. Nós, desde o ano passado, que a gente luta por isso aqui, né? Aí a equipe lá do DARAC só vai dizendo que o que vai mandar arrumar, vai mandar arrumar. Agora a prefeitura mandou fazer esse desvio, mas vocês estão vendo como é que está aí. Se der mais uma chuva grossa, isso aí tem o pessoal que mora aqui para baixo. A maioria desses alunos mora aqui para baixo. Aí o ônibus falar como é que vai passar, o ônibus da linha também não vai lá. O pessoal tem que andar quantos quilômetros? Vamos aqui conversar aqui com a Jaqueline, que é uma das estudantes. Você, Jaqueline, precisa caminhar todos os dias quantos quilômetros para estudar? 16 quilômetros. É fácil não? É fácil não, o negócio é difícil, ó, mas tem que lutar para poder conseguir algo melhor na vida. Aí que nem ela, outros estudantes também estão nessa situação. Vou conversar com a diretora da escola, a dona Maria do Rosário, que sente na pele todos os dias essa dificuldade. Tem inclusive estudantes que já deixaram o ano letivo de lado porque não tinham condições de estudar. É verdade, nossas crianças estão prejudicadas pela falta do ônibus escolar, que não pode passar nesse lugar mais, né? Fora essa aqui, ainda tem outra lá mais na frente, que também está impedida de passar tanto o ônibus da linha quanto o ônibus escolar. E o que a gente pede do poder público é que olhe por nós, olhe por esses jovens, né, que precisam de apoio e que tem um futuro brilhante esperando por eles, mas que está ficando difícil, tá. Provavelmente essa comunidade vai ficar isolada cedo, cedo. Obrigado, então, pelas informações. Portanto, são essas as informações com exclusividade que o Gazeta Alerta está mostrando dos moradores aqui do Seringal Catuaba, no ramal Belo Jardim, com imagens de David Chesman, Senildo Melo, para o Gazeta Alerta.